Ó, voltando aí com o HB20. Coluna montada de volta no lugar. E sem nenhum barulho. Resolvido. Esses HB20 tá dando muito problema no motorzinho com barulho. Tanto o HB20 normal, HB20S, HB20X, todos eles dão esse probleminha. Precisou de reparo na coluna desses HB20, qualquer tipo de coluna de direção elétrica, caixa de direção, só nos procurar, MDH. Já estamos virando referência aí no mercado.